Essa foi a 17ª edição do Almoço Empresarial da Ciúbe Mulher. Neste ano, o objetivo foi a discussão da reforma tributária com as empresárias locais. A simplificação tributária, ela é muito bem-vinda. Há anos a gente vem debatendo e pedindo isso. O ponto é que existem dúvidas sobre se vai haver ou não aumento de carga tributária. E é para isso que nós trouxemos representantes de setor produtivo, da indústria, do comércio, serviços, agronegócio, para trazer as dores de cada setor econômico. A discussão aconteceu com o deputado Reginaldo Lopes, do PT, que coordenou o grupo de trabalho sobre a reforma tributária. É uma grande reforma. É reforma para dar eficiência econômica aos setores produtivos brasileiros. E essa eficiência econômica vai permitir o Brasil disputar o mercado interno e disputar o mercado externo. E se o objetivo inicial é a difusão de informações a respeito da reforma tributária para o empresariado, existe uma via de mão dupla, porque o empresariado também quer repassar o tipo de impacto que a reforma tributária trouxe para os setores variados aqui do município de Uberlândia e também da região, e dar sugestões para os próximos passos da reforma no Congresso Nacional. Nós temos reunidos vários técnicos, especialistas, participando de encontros com o IUB em São Paulo e levantados números, indícios do quanto alguns pontos na reforma não estão muito claros, podem afetar de forma desigual alguns setores, para que a gente subsidie ele de informações, para que a gente consiga ter a melhor reforma para o país andar para frente. À frente da Companhia Mineira de Açúcar e Álcool, Carlos Eduardo vê com bons olhos a reforma como foi apresentada, mas teme que haja mudanças durante a votação no Senado e também por meio de leis complementares. Acho que ela é positiva, ela vem para somar. E aí, como você disse, as leis complementares vão ser muito importantes no setor produtivo acompanhar de perto para que elas não distorçam a reforma que foi aprovada na Câmara hoje. Reginaldo Lopes diz que vai levar em consideração os pedidos locais, mas acha difícil que a atual linha da reforma seja descaracterizada nas votações seguintes. As leis complementares não alteram as premissas do novo imposto que nós estamos trazendo para o Brasil, que é um imposto de padrão internacional. Nós não estamos inventando nada.